cara, graças a Deus, né? Vem sempre me cobrando no dia a dia. Agora é da continuidade do trabalho, eu agradeço a oportunidade que Deus está sempre me dando, também nosso treinador, sempre me dando moral. E agora é continuar com os pés no chão e concentrar que domingo tem mais uma guerra. É inimaginável, eu nunca sonhei tantas vezes, várias vezes, só que eu não sabia que ia ser assim, que seria hoje. Fico muito feliz. Tem um repá, se Deus quiser vamos conseguir sair com a vitória para concretizar a classificação. Fico muito feliz, hein? Só emoção. Isso aí, tem que agradecer a Deus aí pela oportunidade. Acabei de falar ali a meus familiares, meus companheiros que sempre acreditaram em mim. E enaltecer o trabalho do nosso treinador de goleiro, Juninho, que é um cara que cobra demais. E as nossas boas atuações, a porcentagem de sucesso é por conta do trabalho dele. Ele cobra muito, então aí chega aqui dentro de campo, a gente tá tranquilo para fazer o nosso trabalho. E é isso aí, a gente sabia que ia ser um jogo difícil. E graças a Deus saímos aqui com o nosso objetivo traçado. E aquela...